Fala minha gente, hoje vamos fazer o envelopamento dessa geladeira, tá certo? Já fizemos a remoção aqui, ó, dos ferrugem, fizemos o lixamento, a limpeza, a descontaminação e vamos fazer o envelopamento dela. Estarei postando para vocês aqui o resultado da nova geladeira, como ela vai ficar depois de envelopada.